Fala aí pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou te ensinar como fazer um bolo de banana caramelizado que é simplesmente uma delícia. O cheirinho se espalha pela casa, esse bolo é delicioso, eu tenho certeza que você vai gostar. Mas antes de começar, já se inscreve aqui embaixo no nosso canal, deixa um joinha e clica no sininho. E para fazer essa receita você vai precisar de 3 bananas maduras fatiadas, 1 xícara de chá de açúcar, meia xícara de chá de água, 2 xícaras de chá de farinha de trigo, 1 xícara e meia de chá de açúcar, 180 ml de leite, 3 ovos, 2 colheres de sopa de margarina ou manteiga, essência de baunilha a gosto, 1 colher de sopa de fermento em pó para bolos. Em uma panela no fogo médio, coloque um pouquinho do açúcar e agora a gente vai mexer até derreter completamente. Em seguida, adicione mais um pouquinho do açúcar e continue mexendo. Pessoal, a dica aqui é ir adicionando o açúcar aos poucos até ele derreter completamente. Em seguida, com cuidado, adicione a água e continue mexendo. Nesse momento, pessoal, o açúcar vai empelotar e vai ficar bem grudento. Mas é só mexer até que essa calda fique bem líquida e o açúcar que empelotou fique completamente derretido. Tem que ficar desse jeitinho aqui, ó. Agora a gente vai transferir essa calda para uma forma e vamos espalhar bem a calda. Agora acomode as bananas fatiadas por todo o fundo da forma. E enquanto isso, já deixa um like aqui pra gente, né? Prontinho, pessoal. Agora a gente vai fazer a massa do bolo. Em uma tigela, adicione os ovos, a margarina ou a manteiga, o açúcar. E agora a gente vai bater esses ingredientes até formar um creme esbranquiçado. Em seguida, adicione o leite, a essência de baunilha e a gente vai misturar mais um pouquinho. Acrescente a farinha de trigo aos poucos e vá misturando. Vai adicionando farinha e vai misturando. Em seguida, a gente vai adicionar o fermento em pó e vai misturar até que ele fique bem agregado na massa. Depois é só transferir essa massa para a forma. Em seguida, leve para assar em forno pré-aquecido 180 graus por cerca de 40 a 50 minutinhos ou até dourar. E tá pronto o nosso bolo de banana. Gente, olha que delícia que fica. Além de ser muito lindo, não é mesmo? Se você chegou até aqui, é porque você amou esse bolinho de banana, não é mesmo? Então não esquece de se inscrever aqui embaixo no nosso canal e de baixar nosso aplicativo. Ah, e se você fizer essa receita, manda lá pra gente, tá bom?